Meu voto para a população é um voto de paz, um voto de esperança, de prática do amor. Eu quero desejar a todos compreensão, sentir que o próximo é como você, que sente dores, que tem sentimentos e precisa da sua consideração, do seu apoio. Feliz Natal, excelente Ano Novo, com paz.